Salve, salve galera, beleza? Leonardo do Sound City Studio, mais um review. Hoje com o Harmonix Square da Dohner. É um pedal Harmonist, basicamente esse daqui. Ele é um pedal bem bacana, de origem chinesa. É uma marca que eu gosto bastante. E é um pedal que faz terças, oitavas, quartas, quintas, enfim, oitavas agudas, oitavas graves, e tem também o detune como mais uma função dele, né? Então, já indo direto ao assunto, temos aqui esse primeiro controle é o wet, você controla o sinal do próprio efeito, interagindo com o sinal da guitarra. Nessa outra ponta você tem o dry, que é o efeito da guitarra limpa. E aqui no centro você controla a oitava, quinta, terça, enfim, que você quer usar junto com o sinal da guitarra. Para cima você tem as notas agudas. Desculpa, que era o cabo que estava falhando aqui. Baixo são as notas graves. No caso, eu botei totalmente para baixo tanto a intensidade do sinal limpo da guitarra como como o sinal do efeito, né? Então vamos começar aqui, oitavas agudas. A próxima nota, uma oitava um pouco menos aguda. Thank you.
creio que deu para passar rapidamente pelas funções dele. Agora eu vou dar uma brincada com ele aqui, fazendo algumas coisas junto com um drive, por exemplo. Eu vou tirar um pouquinho só do sinal, deixar o efeito um pouco mais leve, mas o timbre da guitarra limpa. Por exemplo, você pode dar um somar ele com outro igualzinho ele em outra nota e fazer umas imitações de algo como órgão, algo do tipo assim. Somar, por exemplo, aqui um rotary speaker que eu gosto muito. Interessante e ilustrativo aí o vídeo. Espero que curtam o pedal. Recomendo realmente o Harmonic Square da Dohner, tá bom? Sempre aí nos sites de maior interesse de vocês de compras na China, especialmente. Tá bom? E precisando do nosso estúdio, estamos aqui em Perdizes, em São Paulo. Entre Perdizes e Pompeia, na verdade. Rua Pinagés 1053. Tá bom? Sound City Studio, o seu estúdio em São Paulo, para ensaios. Tá bom? Gostou? Curtiu? Tem dúvida, questionamento? Comenta aí, aí embaixo no nosso vídeo. Deixe seu recadinho pra gente, seu like, tá bom? Que a gente tá aqui sempre para atender vocês no que for possível. Tá bom? Forte abraço a todos. Tchau, tchau.